Olá, tudo bom? Com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal Host2B. No vídeo de hoje, vou estar inserindo para você como inserir um 5-icon no seu WordPress na hospedagem da Host24. Mas antes, já deixa seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então, para inserir um 5-icon no seu WordPress é bem simples: a primeira coisa que a gente precisa fazer é estar acessando o painel administrativo do WordPress que a gente instalou dentro da nossa hospedagem. Então, já Não do, do você está aqui na esquerda, no menu lá da frente, são escritos aparência. Não, a gente vai mostrar na, na, página, seguinte, da na página de temas e aqui vai mostrar o tema embaixado no seu WordPress. Não, a Ele Host. vai mostrar o tema que está ativo. E do lado vai ter uma opção com o botão escrito personalizar. Já na página seguinte nós vamos estar na área de personalização do tema E aqui ele vai ter várias opções que varia de acordo com o tema que você está utilizando Então cada tema tem as suas opções Porém uma opção é sempre em comum Que é a identidade do site Então todos os temas vai ter essa opção E se a gente acessar vai ter diversas configurações para fazer E aqui embaixo tem a opção de ícone do site Que seria o 5 icon Que é basicamente o ícone que aparece aqui no topo na janela do seu site. Então, para a gente selecionar, basta clicar no botão selecionar ícone do site. Em seguida, vamos aqui do lado na opção de enviar arquivos e então selecionar arquivos e você vai na pasta do seu computador onde está tendo o ícone do seu WordPress que você deseja inserir. A minha já está aqui na área de trabalho com o nome de ícone, então eu vou selecionar. Agora ele vai fazer o upload dessa imagem. E após ele fazer o upload dessa imagem, basta eu vir aqui e clicar em selecionar. Ele vai perguntar se eu quero cortar essa logo, então eu posso estar cortando ela para deixar um formato melhor, ou posso selecionar tudo como eu vou fazer. Aqui ele já mostra um preview de como vai ficar esse five icon no WordPress. E após fazer isso, basta clicar em recortar a imagem. Prontinho, feito isso, você pode ver que aqui em cima já alterou e já está mostrando o Five Icon, assim como aqui também mostra exemplos de como ele vai ficar. E após colocar o Five Icon como desejado, basta você vir aqui e clicar em Publicar. Prontinho, agora já foi publicado corretamente o Five Icon que você adicionou no seu WordPress. Então é isso, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo, tchau!